Oi, Barbie. Oi, Ken. Oi, Barbie. Oi, Barbie. Oi, Barbie. Oi, Barbie. Oi, Barbie. Oi, Barbie. Oi, Ken. Oi, Ken. Hit the radio fast and goes cruising just as fast as she can now. Pensei em dormir aqui hoje. Por quê? Porque nós somos namorados. Pra fazer o quê? Eu não faço ideia. Ok, meninas, vamos nessa. O que você tá fazendo aqui? Eu vou ir junto com você. Nha. Você trouxe seus patins? Eu não vou a lugar nenhum sem eles. Bem, parece que essa praia é demais pra você, Ken. Se eu não tivesse machucado, eu faria você vazar dessa praia, Ken. Eu que te faço vazar, Ken. Você vai ter que me vazar primeiro. Bem, eu faço os dois vazar ao mesmo tempo. Faz eu vazar já chega, então. Ken. Ninguém vai fazer ninguém vazar primeiro.